Pessoal, hoje aqui vou preparar uma nova receita, uma receita que muitos fazem, vários vídeos no YouTube, que é a costela de ripa, preparada na fogueira. Estou com 2 pedaços de costela, aí vocês vão usar de acordo que vocês quiserem, quantidade de pessoa, tá? Os ingredientes, sal grosso e a cachaça. Já joguei um pouquinho aqui, vou jogar só mais um pouquinho. Você joga a cachaça aqui no sal. Para que serve? A cachaça ela vai manter o sal na carne. Ela vai manter o sal na carne, não vai deixar que esse sal caia na hora do assado. A gente vai temperar aqui, passar bem. Sal aqui à vontade. Passa aqui dos dois lados. Põe aqui dos dois lados. Essa é uma receita tradicional gaúcha. Estou tentando reproduzir ela aqui, vamos ver se vai ficar boa. Agora a gente vai espetar, vamos colocar no espeto as duas partes e vamos já acender nossa fogueira. É uma receita que demora um pouco, vai de uma média de umas 4, 5, dependendo de 6 horas, dependendo do tamanho da costela, da carne. E vamos ver como é que esse negócio fica. Aí de umas 4 horas, 2 horas. E vamos ver como é que vai ficar esse negócio aí. Isso aí, pessoal, a nossa costela, né, que tá ficando meio vai ali, ó, natureza, lugar gostoso. Isso aí é algo que vocês podem fazer em qualquer lugarzinho, se tiver um chãozinho, tiver umas lenhas. Vamos pra costelinha, uma carne barata, uma carne gostosa. O modo de preparo é fácil, é só deixar o fogo trabalhar agora. Logo logo ela vai ficar muito boa, saborosa, a gente vai estar deliciando juntos aqui. Pronto, pessoal, tiramos a primeira aqui, já tiramos ela do espeto, tá bem assadinha, o osso já tá praticamente saindo. Olha só, coisa boa. Agora o que nós vamos fazer? Vamos bater o excesso de sal, bate bem, já tá suculento, tá? Ó, não tá aquela costela seca, tá bem assadinha, bate bem. A gente vai tirar. Olha só, vamos fazer aqui uma provinha. Olha só, gente. Olha só o suquinho saindo. Olha só que coisa boa. Olha só, vamos provar aqui, pra ver se ficou boa. Ó. Eu como uma dessas sozinho. Mais uma, ó. Pra vocês ficarem com água na boca. Olha só, olha só. Olha aqui, ó, gordurinha, olha, cheio de suco, olha só, gente. Costelinha feita aí na brasa, costelinha de ripa, coisa boa. Olha, vamos provar aqui mais uma, ó. Ó. Fica aí, ó, a dica. Agora eu vou saborear essa costela junto com o meu pessoal aqui. É isso aí, até o próximo vídeo. E vai ter mais uma receita, uma culinária na natureza, coisa boa pra nós. Valeu, até mais.